Oi, gente, como é que vocês estão? Tudo bem? Primeiro eu queria pedir desculpas pela demora em trazer um novo vídeo aqui para vocês, mas é que nessas 2 últimas semanas foram bem tensas por aqui de trabalho e também apareceram alguns imprevistos aqui, como um cano que entupiu e aí teve mal quebradeira, uma coisa. Enfim, só pedir desculpas mesmo por essa demora, né? Porque eu realmente tenho o intuito de trazer pelo menos um vídeo por semana aqui pro canal. E nessas 2 últimas eu não consegui trazer nenhum vídeo, mas hoje eu trouxe para vocês uma ideia muito bacana, né? Assim, de decorar a casa de vocês pro Natal. Na verdade, eu vou decorar aqui a minha pro Natal e eu vou mostrar para vocês como é que eu vou fazer. Eu aproveitei para fazer alguns acessórios em macramê. Eu fiz esses acessóriozinhos aqui de macramê para colocar na árvore. E eu fiz pouquinhos mesmo, porque a minha árvore, vocês vão ver que ela é bem pequena. E eu não queria gastar muito também. Então eu resolvi fazer esses acessórios e comprar só um pisca-pisca e umas bolinhas para poder colocar na árvore. E era isso, eu também fiz uma guirlanda. Ó. Eu fiz essa guirlandazinha para colocar ali na entrada daqui de casa. Eu já queria saber de vocês se vocês gostariam que eu fizesse um vídeo mostrando como é que faz os acessórios, esses enfeites natalinos, para que vocês possam fazer na casa de vocês também, decorar. E é uma ideia bem bacana, porque com poucos cordões, com poucos fios, dá para fazer um monte de peças, né? Então acaba sendo uma coisa mais econômica também e que dá para você usar aí em vários natais, né? É isso, gente. Eu vou começar a decorar aqui e eu vou mostrar para vocês como é que tá ficando assim. Esse era um ano em que eu queria muito decorar aqui em casa, porque no ano passado foi o ano que a gente se mudou. E tinha várias coisas que eram prioridade, então não consegui decorar nada pro Natal. E esse ano eu queria fazer alguma decoraçãozinha mais simples mesmo, mas que combinasse aqui com a nossa casa, né? Pra trazer esse espírito natalino que eu acho que é muito bacana, de união, de paz, de amor e desejar coisas boas pro próximo ano, né? Então, eu queria muito fazer isso nesse ano e eu vou fazer com vocês, tá bom? Então, bora lá. Ah, só lembrando que eu nunca montei uma árvore de Natal. Então, assim, eu não sei muito o que esperar dessa árvore. Tô com poucas expectativas, expectativas baixas, mas eu espero muito que dê certo e que fique bem legal, tá? Esse cantinho aqui é um cantinho que vocês já conhecem, que fica aqui do lado do rack, e é onde eu tô pensando em colocar a árvore, ó. Porque aqui já tem esse suporte de metal em que eu tô pretendendo colocar a árvore aqui em cima dele. Porém, aqui tem essa mão francesa e eu acho que vai atrapalhar um pouquinho. Então, eu vou tirar essa mão francesa. Esse suporte vai lá pro ateliê, deixar decorando lá por enquanto. E eu ainda não sei como é que vai ficar aqui a questão dos furos, porque pode ser que fique aparecendo e eu vou ter que dar um jeitinho nisso daqui. Mas a ideia é basicamente montar a árvore aqui em cima e colocar a guirlanda lá na porta da entrada também. E fazer alguma decoraçãozinha a mais por aqui com pisca-pisca. E é isso, gente. Vocês vão vendo aí. Cesto aqui de palha que eu deixo lá no ateliê para guardar algumas coisas de madeira, acessórios, e eu acho que eu vou montar a árvore aqui dentro e colocar aqui em cima, ver como é que fica, porque eu acho que vai ficar bem bonito o contraste da palha com o verde, né, da árvore. Bora lá ver. Gente, então olha só como é que tá. Ela tá legal, né? Mas aqui dentro ela vai ficar muito lá embaixo, assim, se eu descer ela toda, sabe? Não vai ficar muito legal. Então vou ter que colocar alguma coisa aqui embaixo pra ela ficar mais aqui nessa altura.
Então, gente, a árvore tá assim por enquanto. Não sei se tá boa, mas é isso que temos. E deixa eu mostrar aqui pra vocês o que é que eu vou colocar nela. Então, aqui é tudo que eu tenho pra colocar nela, que agora vendo assim, pelo tamanho dela, eu acho que já é muita coisa. Talvez algumas dessas coisas eu nem vá colocar, porque senão vai ficar muita informação. E é isso. Como eu desisti de colocar a mão francesa aqui, eu aproveitei e coloquei esse cestinho. E aí ficou assim, gente. Eu amei como foi que ficou no final das contas. Achei que ficou muito fofinho. E ficou melhor do que eu esperava, na verdade. Eu aproveitei que eu tinha essa mini árvore de Natal, que foi a única decoração que eu usei no ano passado, e coloquei no centro de mesa com uma tábuazinha de madeira, algumas decorações. Aproveitei também umas folhinhas que eu tinha aqui, que eu usei nas guirlandas. E coloquei um tronquinho de porta-velas para decorar e ficou super aconchegante. Bom, gente, então era isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e que ele sirva de inspiração para vocês decorarem aí a casa de vocês também para esse Natal. Eu queria deixar bem claro que esse não é um vídeo para te incentivar a sair por aí comprando um monte de coisas. Acredito que a gente tem como fazer muita coisa com o que a gente já tem aqui. Então, eu quis muito trazer essa ideia do vídeo para que a gente pudesse pensar o que a gente pode utilizar na nossa casa, né? Como os cordões que eu já tinha aqui, que eu acabei fazendo os acessórios, incrementei com o pisca-pisca que eu também já tinha. E daí eu só comprei mesmo a árvore, mas se eu não tivesse a árvore e tivesse uma planta ou alguma coisa, eu também poderia fazer isso na plantinha, né? São formas que a gente vai encontrando de decorar dentro do que tá ao nosso alcance também. Se vocês quiserem que eu grave um vídeo ensinando a fazer os acessórios, vocês deixem aqui nos comentários que eu vou trazer pra vocês, tá bom? Ou ensinando a fazer a guirlanda também, vai ser um prazer trazer esse tipo de vídeo aqui pra vocês. E era isso, muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo. Tchau!